Olá, bem-vindo ao canal, eu sou o Dudu, faço vídeo de voo com esse cara aqui, ó, MX-8 Mini V2. E no vídeo passado a gente estava no Santuário de Nossa Senhora de Natividade, que fica em Natividade, no Rio de Janeiro. E hoje a gente está aqui, ó, na Cachoeira de Dores, em Dores do Turvo, Minas Gerais. Bora filmar então, bora voar!